A operação iniciou bem próximo às 5 horas da manhã, nesta sexta-feira, onde a Polícia Civil desencadeou uma operação de busca e apreensão em pelo menos 14 residências aqui do município de Peixoto de Azevedo. E o saldo você vê nas imagens. A apreensão de duas armas de fogo e também equipamento de eletroeletrônico, televisão, notebook, que possivelmente será investigado pela polícia para saber a procedência. Três pessoas continuam presas aqui na delegacia. Então, esses mandados aí foram pleiteados junto ao juiz da comarca, né, doutor Evandro, e nós já era um planejamento da Secretaria de Segurança Pública, mais especificamente por parte da Polícia Judiciária Civil, né, em que iríamos cumprir alguns mandados aí específicos para na atividade de Polícia Judiciária, né. Que o mandado de busca, né, o cumprimento dele é uma atividade específica aí, realmente de Polícia Judiciária. Então a gente cumpriu esses mandados aí e até o presente momento nós temos aí um saldo positivo, retiramos duas armas das ruas de Peixoto, né, e foram conduzidas três pessoas, duas vão ser feitas flagrante. Segundo o delegado, ele vai representar pela prisão preventiva do vulgo Thiago. Tem participação em diversos crimes aqui no município, principalmente roubo, utilizando de violência física e psicológica. E o terceiro eu vou representar pela prisão preventiva dele, que foi um caso aí de um roubo que aconteceu recentemente aí na cidade. A gente já tinha informações desse sujeito, né, e estávamos em buscas dele, né. Felizmente hoje a gente acordou ele pela manhã e trouxemos ele até a delegacia aí. Ele vai ser interrogado, né? E pelos fundamentos que a gente tem, a gente vai pleitear a prisão preventiva, né? Aí que caberá aí ao Poder Judiciário analisar, e se tiver fundamento, se tiver realmente a necessidade do sujeito ficar encarcerado, eu tenho certeza que o nosso juiz aí vai conceder a prisão preventiva. O trabalho de busca e apreensão deve continuar no município de Peixoto de Azevedo. Essa operação começou agora de manhã, né, e ela não tem hora para acabar. A gente vai verificar todas as situações que a gente estava analisando aí já durante esse tempo aí que a gente está aqui frente aos trabalhos da Polícia Judiciária Civil aqui de Peixoto. E por isso que é importante a denúncia, né? A denúncia chega aqui, a gente já vai verificar de pronto, né? Então é importante denunciar, né? A gente verificar as informações, e isso aí também, esses mandados aí deve-se graças à participação de todos aí. Então, através do nosso Zap Denúncia aí, tem surtido efeito, e a gente vai trabalhando junto com a população aí, que é o que faz com que a gente trabalhe sempre com alegria e satisfação de poder contribuir para a sociedade. Esses cumprimentos geram também alguns questionamentos por parte de familiares de pessoas que foram abordadas pela polícia. É um trabalho que deve continuar até para dar uma sensação de segurança a toda a sociedade. Então, às vezes realmente tem alguma situação, por exemplo, a gente tem algum mandado aí, que alguma busca, que realmente a informação, a gente trabalha com a informação, a gente analisa, verifica, faz campana, porém, às vezes o sujeito mudou, né? O sujeito mudou faz um mês, dois meses, ou enfim, ou a informação mesmo, realmente, mesmo a gente trabalhando com ela, é uma falsa informação. Mas a gente cumpre sempre respeitando todos os moradores, a gente entra, verifica, se verifica que é uma pessoa de bem, né, que não tem nada contra essa pessoa aí, se não é uma pessoa conhecida nos meios policiais aí, a gente trata da maior cordialidade, urbanidade, né, e dentro dos princípios aí da dignidade da pessoa humana, né. Então, com certeza, mesmo que a pessoa chegue e fale, nossa, mas entrou na minha casa aqui e eu não tenho nada a ver. Realmente, mas eu tenho certeza que vai ser respeitado, e essa pessoa pode ter certeza que a gente está entrando na casa de outras pessoas também, né? Pessoas de mau caráter aí, a gente entra e faz o que aconteceu hoje. A gente apreendeu duas armas, né? Pegamos um sujeito que tinha praticado um roubo, né? Então, isso surte o efeito desejado por nós, e eu tenho certeza que para a sociedade também. O delegado explicou que vai continuar acordando meliante no município. O meliante aí, ele vai ficar... ele vai pensar duas vezes na hora de cometer um crime, porque de manhã eu vou estar acordando ele lá, entendeu? E a gente vai prender esse sujeito, tá entendendo? Então a gente espera aí que a população ajude a gente com informações aí, pra gente poder trabalhar essa informação aí e depois tomar as medidas de polícia aí.